verdade. Jamais. Certamente, essa maestria não é impressionante. Bom trabalho, turma. Hoje todos tiraram nota 10. Finalmente, um homem que não vai quebrar. Seu povo busca uma morte digna. O meu, uma vida digna. Não precisamos ser salvos por lendas. Lutamos nossas próprias batalhas. Atirar veneno à distância não te faz um gênio. Faz de você um covarde. Saber que não estamos sozinhos é reconfortante. Eu tenho a impressão de que dragões não gostam muito de mim. Repórter Jana, diretamente de Bilgewater. Eu tô aqui tirando uma onda com a Nami, que reclama que seu amigo foi devorado por um tubarão. Esteja os fiéis, por meu pai, o rei. Sem clemência para o mal. Me leve a maiores inimigos. Surpresa! Eu voltei. Eu cuido deles. Pronto para a batalha. Jack Gigante chega! Passe menos tempo votando e mais tempo ganhando. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Transformação completa. Título! Frase de efeito! Exclamação! Ao infinito e... Não, pera. Você não tá sonhando. Virei uma guardiã estelar. Dizimar galáxias, Zed. Que falta de imaginação. Permita-me torná-lo parte de algo muito maior. Calma lá, fera. É loucura que você quer? Podem correr, mas não podem se esconder. O que levamos conosco deve nos elevar, não nos derrubar. Você também merece uma faca nas costas, víbora. Não confiamos nada ao acaso. Nunca tema mudança. A resposta existe em seu interior. Nós aprendemos o mesmo tanto que sofremos. Aberração. Você trapaceou a morte por tempo demais. A morte tudo vê. A justiça será feita. O equilíbrio é sempre importante. Que o banho de sangue comece. Sangue por Noxus. Sinto cheiro de medo. Para que ter asas, irmã, se não for para voar? Seu poder poderia salvar este mundo, Morgana. Uau! Olha só para você! Mostrando essa maestria ordinária para todo mundo ver! Você não é digno do esquecimento! Volte logo! Preciso de partir ao meio de novo! Uma morte silenciosa! Hora de atacar! Suas vidas estão chegando ao fim! Por Ionia! Criaturas inteligentes! Elas me temem! Mais tempo que aqueles cujos passos há muito desapareceram. O que todas as histórias têm em comum, caro lobo? Sua canção parece boa. Árvores não são legais de perseguir. Não há lobos como eu. Vou te abrir no meio e usar sua coluna pra coçar as costas! Porque tá coçando! Tá coçando! Tem ninguém mais arretado que o Cled, não! Comida! A fome nunca dorme! Tudo isso não passa de uma ilusão. Mas que trapaceiro você é! As aparências enganam. Alguma vez já lhe disse mentira? Chegue mais perto e fale com a minha mão fechada. Eu me mantenho em um plano superior. Homem da noite, a ti hei de enfrentar. Cesse teus esforços. A canção da escuridão guiará teu descanso. O frio adormecerá sua dor. Isto não passa de uma batalha. Eu já venci a guerra.